E aí pessoal do YouTube, beleza? Aqui é Alex Martioli hoje fazendo um vídeo para mostrar para vocês como muda a potência de som, o ganho em volume que você tem ao adicionar, ao fazer a instalação de um módulo no sistema. Essa aqui é uma S10, ela é uma 2002 cabine dupla, ela foi montada dois módulos aqui, um para o som interno, para os alto-falantes de porta. Os alto-falantes foram substituídos, estão sendo utilizados ali alto-falantes frontais, né, JBL triaxial, e atrás foi colocado um módulo, aqui na frente está usando um Taramps TL600 e atrás você tem o módulo Hurricane para tocar uma caixa trio. Esse aparelho é o MVH 218BT. É um aparelho bom, porém ele tem poucos recursos. Ele é limitado em recursos e a potência dele é baixa. Ele não aceita e não tem controle remoto. Não dá para você utilizar um controle longa distância. Mas é um aparelho da Pioneer de entrada, num preço bem acessível. Ele tem Bluetooth, ele muda por pastas, muda também música, mas eu vejo muita gente reclamar desse aparelho, o seguinte fato, que quando ele está no volume 20 é muito baixo, então quando a gente coloca um módulo, isso muda bem, ó. Aqui eu estou no volume 20, devido ao módulo, ó, minha qualidade de som, minha potência de som já aumentou muito. E se eu aumento mais agora, ó, 30 por exemplo, ó, eu tenho um som bem envolvente, bem alto. Esse é para o som interno apenas. Lá atrás está montada a caixinha na Triway. Eu vou mostrar para vocês. Como pode ver, o som ficou bem mais forte agora com a adição desses módulos e faz muita diferença aí no equipamento, no resultado final do equipamento. Mas lembrando que ele nunca vai dar o resultado de um equipamento com mais recursos de áudio da Pioneer. Esse é um equipamento mais básico. Aqui você vê que pode ser utilizado módulos, mas a qualidade final ainda é bem diferente quando você usa um aparelho melhor. Beleza? Então essa é a dica do dia hoje. Por favor, se o vídeo foi útil, deixa seu joinha e se inscreve no canal. Me ajuda a crescer com esse canal aí. Beleza? Valeu, até um próximo vídeo.